Será que é mesmo possível descobrir as mentiras e as verdades, que nem na série Lie to Me, apenas olhando as microexpressões faciais ou apenas um ou outro sinal importante que revela se a pessoa mentiu? Vamos descobrir! Fala galera, beleza? Meu nome é Vitor Santos e você está no canal Metaforando, o maior canal de linguagem corporal do Brasil. E o objetivo de hoje é dizer se a série Lie to Me é realmente científica, né? Muita gente me pergunta, Vitor, dá para estudar apenas por Lie to Me? Vitor, os sinais que tem em Lie to Me são reais? Vitor, dá para descobrir uma mentira exatamente igual o Dr. Carl Lightman faz? Bom, para você que tá perdido e não sabe o que é Lie to Me, vamos lá. Lie to Me foi uma série de televisão que foi feita pelo canal Fox. Aqui no Brasil foi passado pela Fox também, que durou ali entre meados de 2009 até o fim mais ou menos de 2011. Era uma série no gênero policial barra investigativo barra suspense que operava sob a seguinte premissa: o protagonista da série, Dr. Carl Lightman, um especialista em detectar mentiras pela linguagem corporal, ajudava a polícia e o FBI a solucionar casos observando apenas a linguagem corporal dos suspeitos e dos envolvidos naquele caso. Foi inclusive por conta de Lie to Me que muita gente, assim como eu, conheceu linguagem corporal, né, a ciência das microexpressões faciais. A série infelizmente foi cancelada na terceira temporada, eram para ter mais duas, se eu não me engano. Alguns boatos, né, boatos dizem que a série foi cancelada por ordem do presidente Barack Obama. Como eu falei, isso aí é boato, tá bom? Porque segundo Barack Obama, as pessoas estavam assistindo uma série que ensinava elas a entenderem sobre a mentira, e se o povo americano soubesse disso, quando chegassem as eleições, a galera ia saber qual presidenciável estava mentindo mais ou menos. Dentre várias coisas legais, Lie to Me tinha várias cenas onde o Dr. Carl Lightman investigava e interrogava suspeitos, e pelas observações dele, ele conseguia julgar se uma pessoa estava mentindo, se ela estava falando a verdade, se ela estava com medo, o que ela estava sentindo emocionalmente naquele momento. Vale lembrar que Lie to Me foi feita a partir de várias consultas com o professor Paul Ekman. Se você ainda não sabe quem é Paul Ekman, você precisa assistir os outros vídeos do canal, como esse daqui que está passando no card agora. Paul Ekman também foi consultor do filme Divertidamente e é o principal psicólogo e cientista pesquisador na área das microexpressões faciais e da nossa linguagem emocional apresentada na face. O próprio Paul Ekman, no site dele, se vocês quiserem, eu vou deixar aqui na descrição, ele escreveu alguns artigos sobre Lie to Me. Basicamente, ele fez um trato com os produtores da série que era o seguinte: toda semana que entrasse um episódio ao ar, além dele dar consultas para a série, falando o que era científico, o que não era, porque ele não queria que o nome dele tivesse associado a uma produção que não fosse com teor científico, ou seja, Lie to Me tem um embasamento científico, sim, ponto para a série. Ekman falava que sempre que um episódio fosse ao ar, além dele mesmo ter feito a consulta para aquele episódio, né, por exemplo, ele mesmo tinha direito a escrever no site dele um artigo criticando os principais pontos não científicos daquele episódio e dos outros e assim por diante. Olha que gênio, o cara ganhou para escrever os episódios da série e ganhou para criticar os episódios. Dentre várias requisições, uma delas que o próprio Paul Ekman fez é que o protagonista, Dr. Lightman, não estivesse associado ao Ekman. Ele não queria que fosse associado. Por isso que o ator é britânico, né, o Tim Roth. E se eu não me engano, na história fala que ele começou em Londres, né, o Lightman. Depois ele veio para os Estados Unidos e tal, para cortar esse vínculo com o Ekman. Curiosidade, curiosidade. Uma das fotos onde aparece no primeiro episódio de Lie to Me, né, tá lá o Dr. Carl Lightman no meio da floresta, né, numa tribo primitiva com várias criancinhas correndo. Aquela foto é real, porém é uma foto de Paul Ekman quando ele foi para Papua Nova Guiné para estudar e validar a teoria das expressões faciais universais. Mas vamos lá. Vitor, você falou tudo isso, mas você não respondeu o principal. Lie to Me, então, é científico? Se eu ver a série, eu vou estar estudando, eu vou saber tudo. Se eu olhar a série, vai me ajudar a treinar para pegar mentira? Então, como tudo na vida, nada é perfeito. Lie to Me é uma série baseada em ciência, porém, é uma série voltada para entretenimento. Assim como o canal Metaforando e até outros canais, como por exemplo Nerdologia, o objetivo de peças de entretenimento é, primeiramente, gerar entretenimento, ou seja, entreter. Como por exemplo, olhar e identificar uma mentira apenas por um único sinal. Em vários episódios, o Dr. Carl Lightman está conversando com uma pessoa e ele olha e apenas por um único gesto ou uma única expressão facial que a pessoa faz, ele identifica se aquilo é verdade ou se é mentira. Isso, infelizmente, não funciona assim do ponto de vista científico. Para você validar uma mentira, você nunca pode esquecer dos três Cs: contexto, congruência e combinações.
Você vai precisar ter ali um point of interest, um ponto de interesse para julgar aquele momento da conversação mais propenso a ser mentira ou mais propenso a ser verdade. Para você ter um POI, você vai precisar ter pelo menos 4 expressões em 4 canais diferentes em 7 segundos de amostra. Tem uma volta na cabeça de vocês? Ok, normal, vamos lá. Isso significa que, para eu poder falar é mentira esse momento ou é verdade, né, para julgar como mais provável que seja mentira ou mais provável que seja verdade, eu tenho que ter 4 expressões não verbais em 4 canais diferentes num espaço de 7 segundos de tempo. Então imagine que você está conversando com uma pessoa e ela fala para você: olha, o que você achou da minha comida? E durante 7 segundos você responde isso aqui. É uma merda! Você responde isso aqui. Ah, eu adorei! Aqui a gente teve uma expressão de nojo, uma expressão de desprezo, um shrug, uma negação com a cabeça e uma elevação do pitch vocal, juntamente com um afastamento corporal. São vários sinais em vários canais de comunicação não verbal diferentes que nos levam a pensar que essa mensagem é mais propensa a ser mentira do que ser verdade. Outra coisa que Lightroom erra feio é analisar uma foto estática. Diferentemente das fotos que eu posto na página do Facebook para vocês treinarem, se você ainda não curte a página do Facebook, curte lá, você vai ter treinos diários para fazer com expressões faciais. Diferente do que eu posto lá, que é o momento exato que ocorreu a expressão facial, em Lightroom Me, tem vários momentos que o Dr. Carl Lightman pega uma foto de uma pessoa e analisa pela foto. Você não deve analisar a expressão, principalmente uma expressão facial, por uma foto. Primeiro porque você precisa ver a contração muscular para poder julgar qual é a unidade de ação que está ocorrendo ali. Uma expressão de raiva, por exemplo, a pessoa pode ter como linha de base aquela sobrancelha já mais baixa, né? Mais angulada. Então você nunca deve analisar uma foto. E também porque uma foto pode sempre ter um alto teor de manipulação, Photoshop e por aí vai. Portanto, sempre é preferível que vocês analisem vídeo, para ver a contração se fazer e se desfazer e entender qual foi o músculo que ativou, porque dependendo do músculo é uma ou outra emoção. E eu diria que um dos principais pontos errados em Lightroom Me é misturar um acumulado de conceitos como se fossem todos científicos e estivessem todos no mesmo patamar. É tipo pegar um monte de coisa, jogar no balaio, fazer um mexidão e colocar na mesa. Lightroom Me mistura expressões faciais com conhecimento de linguagem corporal. Até aí a gente já tem várias diferenças. Por exemplo, microexpressões faciais emocionais são universais, é um tipo de estudo totalmente diferente de linguagem corporal, que não é universal e sim cultural. Ou seja, muitos conceitos ali de linguagem corporal não são aplicáveis para praticamente nada do nosso dia a dia. Por exemplo, fechar o braço e dar um passo para trás é um sinal de incerteza. Isso pode não ter significação nenhuma para a gente se a gente estiver, por exemplo, no Brasil. Esse pode ser um gesto que não faça sentido nenhum. Ah, agora eu entendi! Lightroom também mistura alguns pontos de pseudociência. Por exemplo, as IQs, né, as pistas oculares, né, tem um episódio que o Dr. Lightman fala isso, né, olhou pra cima, tá lembrando, olhou pra cá, tá mentindo, e como vocês já devem saber, isso não tem comprovação científica e, pelo contrário, tem vários artigos que desmentem a função e a praticidade desse tipo de técnica para detectar mentiras. Porém, uma coisa muito legal é que, além de Lightroom ser uma série diferenciada, porque não tem mais nada, praticamente nada falando sobre a linguagem corporal na TV, né, nada. A série nos leva para alguns conceitos bem interessantes e bem científicos que você pode, partindo dali, pesquisar mais a fundo e construir sua própria gama de dados e de conhecimentos científicos. Como, por exemplo, os primeiros episódios, na minha opinião, os melhores, sobre observação de linha de base, sobre contrações faciais, combinações, congruência, incongruência, pitch vocal, combinações de face, usa até a ferramenta lá, parece uma ferramenta parecida com a do Ekman, a Face do Ekman, né? Tem a do Lightman, né? Mostra ele treinando lá. É uma série muito legal, inclusive uma série que me inspirou a hoje estar criando o Metaforando, e melhor de tudo, é uma série que tem ali um elenco maravilha, né? Tim Roth no papel do Lightman, cara, aquela olhada dele quando ele tá, tipo, analisando a galera, é sensacional. Portanto, galera, se vocês não assistiram, assistam, é uma série muito foda, vocês vão ficar animados para continuar os estudos e quem sabe um dia estarei interrogando como o professor Carl Lightman, só que ali usando um ponto de vista mais científico. Valeu, galera! Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, obrigado por quem assistiu até aqui e até a próxima!